Olha, deixa eu dar um pulinho rapidinho que eu quero conhecer essa galera. Peraí. Dê um pulo então pra cá. E aí, vocês estão animados pra ver Hatsune Miku? Muito animados, obviamente, né? Gente, a gente vai ter só um bate-papo aqui rapidinho. 5 minutinhos antes da gente conhecer esse show incrível da Hatsune Miku. Ei, Ronaldo, chegue mais! Uma salva de palmas pro Ronaldo! Cadê essa galera bonita aí? Então, isso que é bacana, que nós temos duas gerações, né? Nós temos a geração 70, 80, um pouquinho do 90, e aí vem toda a galera, né? E o bacana que eu tava conversando com a Cláudia é o seguinte, o Anime Friends, o que ele fez? Ele acabou juntando essa década passada com a presente, e isso é fantástico! E olha, é porque tá lá, eu ia pegar, não tá aqui comigo, já guardei. Eu consegui o primeiro. O primeiro do quê? Ingresso, Hatsune Miku. Jura? 001, esse vai pra minha página do programa De Volta aos Anos 80 no Facebook. Com certeza! E também o 001 do Ultraman, dos Heróis do Ultraman, que é muito bacana, que é legal vocês assistirem também. Como é que você teve esse privilégio todo? Top Secret. Mas vem cá, essa galera também é animada, pelo que eu percebi, é? Muito animada. Vamos ver? Vamos! É o seguinte, eles vão provar que são. É o seguinte, luz na plateia, eu quero enxergar a plateia. Aê! Caramba, que show! Ó, negócio é o seguinte, eu vou falar é um, é dois, é três, aí eu vou falar assim, ó, que eu falo no programa De Volta dos 80, cadê as crianças adultas, cadê? Tá ok? Aí vocês vão gritar, primeiramente desse lado aqui, hein? Atenção! É um, é dois, é três, cadê as crianças adultas, cadê? Aqui são as crianças, crianças mesmo. Mas nós só somos adultos, né? Então eu falo que é criança. Não, eu vou adulta. Pra lá, porque eu sou a criança, você criança. Você é pra lá? Vou pra então lá. Aqui, aqui, é um, é dois, é três, cadê as crianças adultas, cadê? Aqui tá mais forte, hein? Aqui, eu acho que tá mais forte aqui. Será? Vou ter, posso tentar de novo aqui? Tente de novo. É um, é dois, é três. Cadê as crianças adultas? Cadê? Deu uma melhorada, né? Vamos unir todo mundo agora? Vamos unir, que vai ficar vamos. Mais forte, mais bonito. Quer ver? Eu não vou precisar falar nada. Só vou só levantar aqui. Eu levantei a mão aqui, a galera vai gritar. Abaixei, ficou todo mundo em silêncio. Levantei aqui, todo mundo grita. Abaixei, ficou em silêncio. Se eu levantar as duas, aí explode todo mundo. E o pessoal do fundão aí também, hein? Na minha época tinha o fundão da classe de aula, é. Eu levava uns apagadores na testa, desse tamanho os apagadores, assim. Atenção, hein? Vamos lá, atenção. Primeiro aqui. Você aqui, porque eu sei que você tem que falar também sobre a tecnologia. Fala o que, que vai acontecer aqui, que é fantástico. Já, já, vamos começar, gente. Tava lá em cima. Eu tava, lá com os meninos do Blend. Você tava lá com tava. Eles? Tava, gente, não. Que inveja. E eles mesmo chegaram pra mim e falaram assim, ó. Que é isso aqui, ó? Que é isso aqui? Era churros. Churros. Vocês vão ver que um dos integrantes postou. Aí ele colocou ele assim pra mim, escreve aqui, né? Aí eu vi o celular dele lá, churros. Ele mesmo escreveu, muito gostoso. Sério, e postou. A galerinha vai ver. Ah, com bom, certeza. Galerinha, boa diversão pra vocês. É um prazer estar aqui e ver esse mundo colorido, esse mundo divertido que são vocês. E olha, continuem eternamente crianças. Isso é primordial pra gente ter um futuro melhor. Cadê? Ela me disse o seguinte, ela gosta que o público interaja com ela, né? Então... Oi, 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 oi! Já ia chorar.
joguem muita energia pra ela, né? E aí é o seguinte, esse tá funcionando, vai cair de novo? Melhor trocar? Oi, oi, oi. Aqui não tá legal, Rafael. Oi, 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 oi. Vamos lá, então, recado da Hatsune Miku, hein, pra vocês. Fãs, fazer o seguinte, sabe o celular? Todo mundo tá com o celular aí? Aí faz o seguinte, acende a lanterna. A lanterninha, só que aí joga a luz pra lá. Ó, o pessoal já tá tudo esperto, hein? Vamos fazer um teste, gente, antes da gente chamar aqui. Pega o celular, acende a lanterna, joga a luz pro lado de lá, pro fundo. Porque pra cá não pode ter luz, tá? Só a luz da Hatsune Miku já é bem, né? Todo mundo, é o que todo mundo quer ver. Então a gente joga a luz, faz assim. Lá no fundão o pessoal tá filmando, fica um show bem bonito. Porque a gente vai estar com a plateia toda no escurinho e vai ser muito bonito isso. Então vocês, dessa forma, vão jogar muita energia pra Hatsune Miku poder fazer um show incrível pra todos vocês que estão lotando essa plateia linda do Anime Friends. Tá todo mundo animado então pra ver Hatsune Miku? Vamos fazer Hatsune Miku! Hatsune Miku! Hatsune Miku! Bom, será que eu já posso chamar então o pessoal aqui? Começa o show da Hatsune Miku. Eu queria chamar aqui então ao palco o Masaki Yoshiaki, que é o organizador do Mirai no Neiro, que é o show da Hatsune Miku. Por favor, então, recebam com uma salva de palmas Masaki Yoshiaki. Estou muito feliz com tantas pessoas aqui dentro do auditório. それではですね、日本のたくさんのクリエイターたちが作ってくれた、ファンクリエイターが作ってくれた作品をどうぞ楽しんでいってください。Então, eu gostaria de pedir a todos para apreciarem essa obra que foi criada por criadores fãs da Hatsune Miku. そしてですね、今日はですね、特別にプレゼントがありまして、後でじゃんけん大会を行います。 E eu gostaria, na verdade, especialmente para esta vez, nós preparamos alguns presentes para vocês. Então, essa premiação, né, na verdade, vamos fazer depois do show. Então, mesmo terminando o show, quem não quiser o presente pode ir embora, né? Mas, por favor, fiquem aqui, porque vamos ter esta premiação. Então, por favor, dividem-se com esse show.
sucesso.